Vou ver o setinho e me arrumar. Eu tô com sono, mas eu vou me animar. Chegou a hora de estudar, encontrar os amigos para conversar. Mas na hora da lição chegar de blá blá blá. E depois de tanto estudar, tocou o sinal, é hora de brincar. Brincar de pique-esconde, de corre-cá, corre. Brincar de pega-pega, amarelinha, tamo-pau. Tirando a tirandinha, vamos todos tirando. Duas coisas que eu amo é brincar e estudar. A brincar de pique-esconde, de corre-cá, corre. Brincar de pega-pega, amarelinha, tamo-pau. Tirando a tirandinha, vamos todos tirando. Duas coisas que eu amo é brincar e estudar. Escovar os dentes e me arrumar. Eu tô com sono, mas eu vou me animar. Chegou a hora de estudar, encontrar com os meus amigos para conversar. Mas na hora da lição chegar de blá blá blá. E depois de tanto estudar, tocou o sinal, é hora de pode ser da tiradinha, vamos todos tirando. Duas coisas que eu amo é brincar e estudar. A brincar de pique-esconde, de corre, corre. Brincar de pega-pega, amarelinha, também pode ser da tiradinha, vamos todos tirando. Duas coisas que eu amo é brincar e estudar. Chegou a hora de brincar. Muito bom, muito bom, muito bom, gente, adorei. Adorei você cantando, viu? Achei que você cantou super lindo. Obrigada. Você gostou de cantar? Uhum. Muito bem. Eu gostei da Polly dançando também. Você acha que ela dança bem? Uhum. Que nota que você dá pra ela de 0 a 10? 10. 10? Muito bem. A Polly assim, ó, gente. A perna assim. Você tava assim. Aí... É brincar e estudar. E a perna continua dando. Muito bem. 10 pra Polly. Até o Anderson dançou. Anderson, nota 10 pra você. Agora você vai ter que botar a roupa pra lavar, hein? Porque senão, né? Imagina só, não vai dar. Vou aproveitar que tô com a minha princesinha aqui e chamar agora tio André. Tô brincando, tio André não vai aparecer aqui, tá? Ele vai soltar pra gente a continuação da nossa história. Então roda aí, André. Si vola fino a qui, dal firmamento volando giù. Guarda le sue sorelle che si affacciano lì nel blu.